rapaziada. Vem aí, velho. Vem, chegou lá do Brás aí, faz 3 anos aí. Uma emoção vir ver aqui os seus inaugurar o estádio Red Bulls aí. Galera, os imigrantes brasileiros aqui. Veio ver, porra, nosso time de coração, nosso eterno Santos. Torcida jovem tá lá em cima, pode ir lá que tá causando lá. Molecada vai representar hoje aí, quero ver o Neymar jogar, molecão. Neymar vai meter um gol, vai apontar pra torcida Santista dos Estados Unidos. É nóis. Você acha que torcida jovem não pesa aqui não? Torcida jovem mundial. E solta Santos! Volta pra fuder! É isso aí. Thank you.
Santos na área, porra! Mandar um abraço à galera da Zona Sul, São Paulo, lá, ó. Nós estamos aqui, mó favela da Arariba! Falou? Pô, na Zona Sul, moral aqui!